Galera, fala quem quiser, ó. O Nordeste aqui, ó, é água com força. Tô fazendo esse vídeo aqui do quintal, que não tem como eu ir lá na frente, ó. Mas é muita água mesmo, ó. Ó. Isso porque começou a chover agora, né? Não sei, mas ó, céuzão nublado. Um pezinho de limão aqui, tomando aquela